Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um episódio da nossa série Autoestima aqui no meu canal do YouTube. Se você chegou aqui agora e não sabe o que é a série Autoestima, é uma série que eu iniciei no ano passado, 2020, pra gente entrar mais a fundo em temas relacionados a isso. O que me incomodava é que a autoestima é um tema que é muito falado ultimamente, né? Muita gente fala sobre autoestima, a gente sabe a importância de ter autoestima, a gente ouve muitas coisas por aí, muitos vídeos que são motivacionais, que dão aquele ânimo por um minuto, por um tempo, mas aí depois a gente volta a se sentir mal de novo. Então, o meu intuito não é simplesmente motivar vocês, mas transformar de fato a vida de vocês, sabe? Fazer com que vocês enxerguem as coisas e com que vocês resolvam os problemas e que vocês tenham autoestima de verdade, né? Enfim, se você já assistiu os outros episódios, você sabe como que funciona aqui, mas se você chegou agora, assiste esse vídeo e depois eu te convido a maratonar todos os outros. E aí, se você gostar dos conteúdos, eu só te digo uma coisa, você não tem nem noção do que te espera no Clube da Autoestima. Que aí o clube é a minha assinatura mensal pra quem realmente quer trilhar um caminho mais sólido. E um caminho que a gente vai trilhar juntas, de fato, né? É a minha assinatura mensal, então lá vocês têm acesso a aulas quinzenais, tem aulas com convidadas, é um conteúdo mais denso, mais profundo, mas ao mesmo tempo muito prático. A gente sempre tem um material de apoio, um PDF pra você baixar, fazer exercícios, tem um e-book lá dentro sobre autoestima, a gente tem um grupo exclusivo pra gente interagir umas com as outras. Então é realmente algo pra gente trilhar juntas. E nesse mês, somente nesse mês de setembro, vocês conseguem 10% de desconto usando o cupom Setembro Amarelo. Então corram, aproveitem. A gente sabe o quanto essa coisa da saúde mental e da autoestima muitas vezes tá interligada. Então eu quis fazer esse mês um pouco mais especial e dar esse desconto pra vocês, tá? Então vou deixar o nome do cupom aqui na descrição, o link tudo certinho pra vocês. E agora eu vou responder algumas perguntas de vocês, né? Ultimamente aqui na série eu tenho respondido perguntas, então eu selecionei algumas que vocês me mandaram lá no Instagram. A primeira é o seguinte: Ana, estou terminando a faculdade e parece que perdi o meu propósito. Estou sem rumo e fico me comparando. Gente, vocês não têm noção da quantidade de mensagens, mais ou menos nesse estilo, que eu recebo, principalmente em relação à faculdade, né? Mas mensagens no geral, do tipo: Ana, qual decisão eu devo tomar? O que eu devo fazer? Qual faculdade eu devo fazer? Será que eu caso ou compro uma bicicleta, né? Aquela história. Então eu vejo que muitas de vocês têm dúvidas na hora de tomar decisões. Uma dica que eu quero dar no caso dela, né, que não sabe, né, tá terminando já a faculdade, parece que perdeu o propósito. Hoje em dia, as pessoas se cobram muito em relação a isso de ter um propósito na vida profissional. E a realidade é que são poucas pessoas que têm um propósito, de fato, em relação à vida profissional, sabe? Então, a maioria das pessoas, né, dos seres humanos comuns, não tem um propósito, algo mirabolante, né? A maioria das pessoas vão ver, ah, o que que eu mais tenho facilidade, o que que eu acho que eu vou dar certo, aí você vai lá, faz a faculdade, se profissionaliza, ou se não precisar fazer a faculdade, né, só começa a trabalhar, enfim. Então, não precisa, não fiquem se cobrando, não fiquem colocando esse peso nessa área da vida de vocês, sabe? Ai, mas eu tenho que ter um propósito, será qual que é o meu chamado, será qual que é? Sabe, às vezes a gente fica tão preocupada com isso, e no final das contas, tanto faz. E esse tanto faz, não é um tanto faz de descaso, do tipo, ah, tanto faz o que eu vou fazer, não é algo que, tipo, ah, perdi as esperanças. Não, é um tanto faz que traz um alívio, porque a gente entende que no final das contas, o que dá sentido à nossa vida, o que muda a nossa vida e a vida das pessoas que estão ao nosso redor, não é tanto a função. Claro que o que a gente faz importa, mas o que importa mais ainda é como a gente faz. Então, se você já tá terminando essa faculdade, não fica se perguntando, será que é isso mesmo? Será que... Começa a pensar, eu tô dando o meu melhor nas pequenas coisas, eu tô dando o melhor que eu posso, independentemente da área que eu estou, eu tô fazendo as coisas com amor, eu tô olhando as pessoas nos olhos, eu tô servindo, eu tô ajudando de fato. E se não, começa a fazer isso a partir de agora, porque isso é possível de fazer em qualquer lugar que você esteja. Qualquer curso, qualquer faculdade, qualquer trabalho, qualquer profissão, é possível servir, é possível amar. Porque a maioria das faculdades, dos trabalhos, enfim, é possível amar, é possível servir. Então, faça isso, né? Não fica se prendendo, não fica travando nessa coisa do propósito. Porque, como eu falei, poucas pessoas têm um propósito. E às vezes o seu propósito até vai mudar. Um dia você quer uma coisa, outro dia você quer outra. E aí, sabe? Não fica muito presa nesse ponto. Começa a dar o seu melhor.
incrível, né? Hoje, começa a amar as pessoas a partir daquilo que você tá fazendo, começa a servir, começa, sabe, a querer ser melhor a partir disso daí. E aí, sobre essa questão de ficar sem rumo, de ficar perdida, de não saber como tomar decisões, eu indico muito que vocês aproveitem um presente que eu tô dando, né? Que eu já contei lá no meu Instagram, que eu recebia muitas perguntas assim, de vocês sem saber como decidir, como tomar decisões. E acontece que tem coisas que são nossas, né? Que não tem como eu falar pra você o que, que você vai fazer, né? Aqui eu dou algumas dicas e você vai, obviamente, quem vai decidir, quem vai escolher é você. E aí eu sei que quando o assunto é tomar decisões e escolher coisas, muitas pessoas ficam aflitas, inseguras, enfim, eu sei porque eu já passei por isso, eu sei o quanto é ruim. E aí, vendo toda essa necessidade de vocês, nessas mensagens como essa, que eu recebo muito, eu decidi criar um e-book 100% gratuito, como eu falei, é realmente um presente pra vocês, sobre como... E aí, vendo toda essa necessidade de vocês, vendo mensagens como essa, eu fiquei pensando em como poder ajudar, né, de alguma forma. E aí eu escrevi o e-book Como Tomar Suas Próprias Decisões. É um e-book 100% gratuito, realmente é um presente pra vocês. E ele tá simplesmente maravilhoso, é uma preciosidade. É uma leitura fácil, rápida, mas ao mesmo tempo muito profunda. Eu já tenho recebido feedbacks maravilhosos, né, muitas já estão imprimindo, falam que estão querendo colar na parede do quarto, que tá realmente ajudando muito, que deu aquela virada de chave. Então, realmente é um presente, tá? Eu vou deixar o link pro e-book aqui na descrição. Vocês vão colocar o e-mail de vocês e vão receber o e-book gratuitamente, tá? E no finalzinho dele tem uma surpresinha lá pra vocês, tá bom? Então aproveitem. E aí lá nesse e-book tem várias coisas que vão ajudar muito quem tá passando por esse conflito, né? Ai, parece que eu perdi meu propósito, eu não sei o que fazer, não sei qual decisão tomar. Lá tem várias coisas, assim, vários questionamentos que vão te ajudar a ponderar, a pensar, será que é isso mesmo? Será que essa é a decisão certa? Tem tipo uma checklist pra você fazer antes de tomar uma decisão. Enfim, tem algumas diquinhas práticas, assim, que podem te ajudar muito. Então fica aí a dica pra... Voltei, gente, tive que fazer uma pausa porque estava na hora da minha massagem grávida, né? Agora eu tô fazendo algumas massagens pra ajudar na retenção do líquido, no relaxamento também, nas dores nas costas, enfim. Mas aí agora já organizei tudo aqui e voltei, por isso que eu nem sei se o cenário, se as cores, a iluminação tá do mesmo jeito. Mas vamos seguindo. Próxima pergunta, o que fazer pra ser menos ansiosa? Essa é uma pergunta bem geral, mas a realidade é que eu recebi várias perguntas em relação à ansiedade. Eu tenho falado um pouco mais sobre isso, né? Aproveitando esse gancho aí de setembro amarelo e tudo mais. E mesmo antes disso, eu já recebia muitas perguntas relacionadas a isso. Porque ansiedade e autoestima muitas vezes estão interligadas. Às vezes você tá com algum problema de autoestima e isso vai te causando uma ansiedade. Ou você está com um problema de ansiedade e isso vai abalando a sua autoestima. Ou começam as duas coisas juntas, enfim. Então eu vejo que é algo que tá muito interligado. E, primeiro de tudo, né? Ela aqui perguntou, o que fazer pra ser menos ansiosa? Gente, é claro que se você tá passando por um problema de ansiedade, de depressão, alguma coisa assim relacionada à sua saúde mental, psíquica, enfim, você deve buscar ajuda profissional, né? Eu sempre falo isso, né? Da importância da ajuda de um profissional, de um psicólogo, de um psiquiatra, enfim. Isso é essencial, né? Então não tenha medo, não tenha vergonha de procurar ajuda, sabe? De procurar um bom profissional pra te auxiliar, porque é algo que precisa ser cuidado, né? Como qualquer outra doença, como qualquer outro problema, é algo que precisa ser cuidado. E se você ficar deixando pra depois, ficar deixando pra lá, as coisas só vão piorar. Então é melhor você começar a se cuidar agora. Em relação a isso de ansiedade, né, eu até compartilhei um pouco mais sobre a minha história em relação à ansiedade lá no meu Instagram. Eu fiz dois posts sobre isso, mas de forma bem resumida, bem enxuta. E quem sabe, né, assim, se vocês quiserem, eu posso talvez trazer um vídeo aqui pro canal falando mais sobre isso, compartilhando um pouco da minha história. É algo que eu nunca falei muito abertamente, mas se for pra ajudar vocês de alguma forma, posso fazer sim, eu acho que pode. De, né, poder ajudar de alguma forma, acrescentar aí. Mas no geral, né, o que fazer pra ser menos ansiosa? Primeiro, buscar essa ajuda, né? Eu acho que é um dos primeiros passos. E tem várias coisas, tem vários hábitos que nos ajudam muito nessa questão. Então, uma coisa que, além dos da ajuda profissional, né, que eu busquei quando eu tava sofrendo muito com isso, foi também dar uma mudada nos meus hábitos. Então, eu comecei a me cuidar mais, comecei a melhorar minha alimentação, fazer exercício físico. Uma coisa que me ajudou muito, muito mesmo, foi
foi começar a consumir bons conteúdos aqui na internet. Parar de seguir pessoas que não me acrescentavam em nada, que talvez só me causavam ansiedade, né? O conteúdo às vezes não agregava na minha vida, não me fazia crescer, enfim. E comecei a consumir bons conteúdos. Isso foi algo que me ajudou demais. Por isso que hoje, quando eu falo do Clube da Autoestima, né, eu falo, gente, aproveitem os conteúdos que estão lá, venham fazer parte, porque são coisas que realmente mudam, que transformam, e eu sei a importância que é isso, né? A gente às vezes perde tempo com tanta besteira, perde tempo assistindo tanta coisa que só nos atrapalha, que quando a gente para pra assistir algo que nos acrescenta, aquilo de fato muda a nossa vida, né? Então, consumir bons conteúdos foi algo que me ajudou demais. Contemplar mais as coisas, então contemplar a natureza, o pôr do sol, as estações do ano, observar que há uma estabilidade nessas coisas, que há uma ordem nessas coisas da criação, sabe? Entender que o sol, ele nasce e se põe todos os dias, observar as plantas. Eu lembro que eu ia muito, que eu ainda morava, né, na casa da minha mãe, enfim, então eu ia muito lá no jardim, no quintal, e ficava observando as plantas, ficava observando que um dia, sei lá, ontem a flor tava fechada, no outro dia ela desabrochava e tinha um ciclo, então eu ia contemplando essas coisas, sabe? Me ajudava demais, claro, aliado com todas essas outras coisas, era um conjunto, né? Então não tenham medo, sabe? Não tenham vergonha de começarem a se cuidar. Comecem isso o quanto antes, porque eu até fiz um post lá no meu Instagram também falando sobre isso, né? Você já parou pra pensar onde você poderia chegar se você começasse a se cuidar hoje, agora, né? Então às vezes a gente acha que é besteira, vai deixando pra depois e algumas coisas vão só agravando. E falando sobre isso, sobre ansiedade, nesse mês de setembro lá no Clube da Autoestima, a gente fez um mês, né, mais temático assim, por causa do Setembro Amarelo. Então a gente falou mais de assuntos relacionados à saúde mental e teve uma aula maravilhosa com a psicóloga Araceli. Eu sou assim, fãzona do trabalho dela. Ela tem uma série no IGTV dela, do Instagram, sobre ansiedade. E eu vejo que ela fala desse assunto de uma forma muito certeira, de uma forma muito boa, muito dinâmica, e eu convidei ela, né, pra dar uma aula dentro do Clube da Autoestima pra vocês. Então se você aí ainda não faz parte, sério, aproveita essa oportunidade. Como eu falei, tá tendo cupom de desconto nesse mês, né, na primeira mensalidade. Então entrem, venham, façam parte, aproveitem essa aula da Araceli. Eu tenho certeza que vai ajudar muito aí a quem tá sofrendo com isso, né, enfim, atrelado a todos esses cuidados. Então a gente espera vocês lá dentro do clube. Uma pergunta aleatória que eu gostei, nem tem tanto a ver assim com autoestima, mas tem também, enfim, que eu achei legal, que eu vou pegar aqui pra responder. Como você se sente quando alisa o cabelo? Eu me acho super estranha e não curto mais, né? Como vocês viram, estou aqui com um visual diferente. E seguinte, eu lembro que a primeira vez que eu alisei o meu cabelo, que eu escovei depois da transição, foi meio estranho, porque, né, eu já tinha sofrido muito com meu cabelo alisado. O problema não era o cabelo alisado em si, né, o problema era que eu queria ser outra pessoa. Eu não, sabe, eu não aceitava que eu tinha o cabelo cacheado, enfim. Era toda aquela história do meu cabelo que vocês já sabem. Inclusive, eu vou até deixar um vídeo aqui nos cards em que eu conto a história do meu cabelo em desenho, né, aquele Draw My Hair. É bem legal, pra quem não conhece a minha história capilar, eu recomendo que você assista esse vídeo. Mas enfim, aí a primeira vez que eu escovei o meu cabelo depois da transição, foi uma sensação estranha, porque parece que me vinham uns sentimentos da época que eu sofria com meu cabelo alisado, então foi uma sensação meio estranha, mas ao mesmo tempo foi divertido pra ver o comprimento do cabelo e tudo mais. E aí, depois, outras vezes que eu fui, né, mudando o visual, que eu fui fazendo escova, foi diferente, porque parece que eu tava mais leve, eu tava mais bem resolvida também comigo mesma, assim, em relação a essas coisas de autoestima e tudo mais. Então, hoje, quando eu mudo o visual, é algo que eu gosto, é algo que eu me divirto, eu vou, faço ondas, eu invento penteado, coloco acessório, então é algo que eu gosto. Obviamente, eu prefiro o meu cabelo natural, eu me prefiro de cabelo natural, né, mas também gosto muito de mudar o visual, né, eu acho que é legal, a gente se diverte, a gente olha no espelho e dá aquela mudada, assim, é legal de vez em quando, mas aí vai muito de pessoa pra pessoa. Tem pessoa que realmente não gosta, né, não se sente bem, não se sente bonita de cabelo alisado, e aí, né, cada pessoa é uma pessoa, cada caso é um caso. Eu acho que a gente tem que levar isso com mais leveza, né, assim, se você gosta de alisar o cabelo, se você se sente bem, se você se sente bonita, se você olha no espelho, gosta, né, de dar essa mudada no visual, muda. Mas se você não se sente bem, né, como ela falou, me acho super estranho, não curto, beleza, né? Então, é isso. Eu acho que a gente tem que encarar isso com mais leveza mesmo. É a forma que eu vejo, que eu levo. Me conta aqui nos comentários o que você aprendeu nesse vídeo, sabe? Aquela coisa que te ajudou, que te fez ter aquela virada de chave, que te fez mudar alguma coisa aí na sua vida, né? Não, a partir de agora eu vejo que eu preciso mudar isso, que eu preciso mudar aquilo. Ou se você já acompanha a série Autoestima há um tempo, se você faz parte do clube, né? Enfim, me conta aqui nos comentários também o seu depoimento, porque aquilo que mudou a sua vida pode mudar a vida de outras pessoas também, né? É como eu sempre falo, a minha
vida foi mudando, eu fui crescendo, fui enxergando algumas coisas, né? E é isso que eu faço aqui com vocês. Eu não deixei isso parar em mim. Eu tô aqui pra ajudar vocês com aquilo que eu posso. Então, através de um comentário, de um depoimento seu aqui embaixo, outras pessoas podem ser transformadas também. Então, me conta aqui o que essa série te ajudou, como tá mudando aí na sua vida, se você faz parte do clube. Vai me passando aqui embaixo o seu feedback. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!